antes, nós vamos ter que invadir a casa do Hulk! Tudo bem, Bebê Aranha, mas como que nós vamos invadir a casa desses verdes? Olha só, tem dois Hulks ali! O Hulk verde tá lá atrás e a gente vai ter que explodir aquele caminhão! Caraca, mas que missão perigosa, amor! Você é muito perigoso, eu adoro isso em você! Olha só! Da aventura! Obrigado, olha, nós vamos ter que conseguir três coisinhas! Vamos sair daqui, porque depois pra invadir essa casa vai ser muito difícil! Vamos conseguir os nossos disfarces! Vem! É, vamos procurar disfarces! Ai, ai! Eu adoro jardinagem e também adoro meu carro! Ninguém pode destruir o carro de Hulk! Se alguém destruir o carro de Hulk, Hulk vai esmagar, destruir e matar! Agora o Bebê Aranha, ele vai ter que conseguir a arma supersônica! Mas dentro desse ambiente, tá cheio de Homem-Aranha zumbi! Será que eles vão conseguir? Ó, a Bebê Gwen já começou a pegar uma mega arma, que essa arma na verdade não é a que eles precisam. Saca só, tá cheio de zumbi! Será que eles vão conseguir? Eles capturaram as duas arminhas sônicas e agora só falta o disfarce e a bomba. Será que eles vão conseguir esses dois pestinhas? E a bomba, eles ficaram sabendo que tá naquela casa ali. Por que nós sabemos que tá ali? Porque já tem mais dois Homem-Aranha zumbis protegendo. Então aonde eles estão? Provavelmente tem alguma coisa que eles estão protegendo. O último lugar que eles estão é dentro do esgoto. Mas quem mora aí? Vários vilões, Pennywise, e vamos ver que eles acharam um. Quem que é?
é o Venom com um armário. Dentro desse armário vai estar as roupas. Ô, Maninha, será que o Venom saiu do armário? É meu amor, não sei, ele tá tentando entrar, tá abrindo lá. Vamos ver, eu sempre achei ele meio suspeito. Olha só, cuidado, cuidado, minha maninha. Meu amor, cuidado, cuidado. Olha só. Pronto. Toma! Aí, combinação dos nossos tiros, agora a gente pode pegar o nosso disfarce e poder completar o nosso mega plano. Peraí, eu vou abrir que nem ele tava fazendo. Vamos pegar, aqui. Vai ficar preto aqui. 3, 2, 1! Yes! Agora, que é isso? Caraca, os bebês não estão pra brincadeira, não. Maninha, agora o nosso plano pode estar completo. Chegamos aqui agora, agora é só a gente fazer nosso trabalho. Olha só, vamos analisar pra ver se o Hulk não tá ali. Ele não tá. Cada um acerta um Hulk vermelho agora. 3, olha que música de ação. 3, 2, 1, vai. Maninha, era arma nova. Meu amorzinho, era arma nova. Amorzinho, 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 amorzinho. Olha aqui. Eu esqueci. Ô, amorzinho, agora que a gente tem o carro dele, a gente vai jogar as bombas. Vai explodir já, maninha. Amorzinho. Pronto. Agora explode toda essa bagunça. E por último, nós temos que achar... Ai, tá dando errado. Por último, a gente tem que achar o Hulk pra fazer ele pagar pelo que ele fez. Vem cá, vem cá, vem cá. Explodiu muito o carro dele. Eu tô ouvindo, já tá ficando louco. Olha só. Vem cá, vem cá, vem cá, vem cá. Vamos, meu amor, vamos procurar o Hulk. Vamos fazer um incesto, mano. Não é... Olha, meu amorzinho. Festa dos bebês. Será que não é o querido? Não, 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 não. Olha só, vamos interagir. Interage, interage. Olha só, galerinha. Nós chegamos aqui pra aproveitar a festa. Nada aconteceu. Peraí, eu não tô entendendo mais nada. Será que eles vão ficar disfarçados aqui e o Hulk não vai notar isso? Vamos ver. Tarará, Hulk vai ver o seu carro, que tá muito... Explodiu o carro, Hulk! Não, o Hulk muito nervoso! Já sei quem fez isso! Aqueles pestinhas que estão na festinha do meu filho, quer saber? Hulk pegar bomba de duende que faz jaula e vai prender todos esses bebês em jaula! Olha lá eles! Jogar essa bombinha e jaula aparecer! Hulk prender todos! Pronto, pestinhas! Agora vocês se ferrar!